Olá pessoal, meu nome é Marcelo Novelino, sou doutor em Direito Público pela UERJ, procurador federal, atualmente cedido ao STF, onde assessoro um dos ministros. Estou aqui hoje para apresentá-los a nova edição do meu curso de Direito Constitucional. A obra traz uma análise objetiva e didática, sem deixar de lado a profundidade necessária para a compreensão dos temas constitucionais. Além de destacar os posicionamentos majoritários na doutrina, sempre que cabível são apontados os posicionamentos do Supremo Tribunal Federal acerca da matéria estudada. O livro traz ainda, no final dos capítulos, quadros sinóticos para ajudar a ter uma visão global do tema e a fixar o conteúdo que foi estudado. Além disso, nós disponibilizamos ainda no site da editora várias questões de concursos anteriores. Para que você possa se exercitar após o estudo de cada assunto. As questões são separadas de acordo com os capítulos do livro, para que você possa treinar o assunto que foi estudado. A nova edição contém, além de temas inéditos, várias atualizações legislativas e jurisprudenciais, como, por exemplo, a análise do estado de coisas inconstitucional. E as decisões do Supremo sobre o rito do processo de impeachment e sobre a prisão preventiva de um senador da República. Em síntese, trata-se de um projeto que foi iniciado há mais de dez anos e que vem sendo constantemente aprimorado e melhorado para contribuir para a compreensão e reflexão sobre os grandes temas do direito constitucional. Espero ajudá-los a alcançar seus objetivos. Contem comigo. um grande abraço a todos.